Boa noite então a todos os irmãos, um bom sábado, ou como diria na língua de Jesus, Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Sábado do Senhor está chegando e que o Espírito de Deus seja mais uma vez glorificado por tudo que acontecerá aqui nessa programação de Santa Ceia. Eu gostaria de fazer uma breve meditação com vocês na oração do profeta Daniel. Então abra sua Bíblia comigo em Daniel, capítulo 9. Daniel, capítulo 9. Daniel aqui está numa situação muito curiosa. Ele havia estudado as profecias bíblicas e havia compreendido que em breve terminaria o cativeiro do povo de Israel em Babilônia. Só que o povo não estava preparado para o fim do cativeiro. E ele temeu que aquilo poderia se transformar numa eternidade. Realmente a religião daquele tempo não estava tão espiritual como deveria ser. Daniel estava angustiado, muito angustiado com o seu povo. Ele viu o que o povo deveria fazer e ele viu o que o povo não fazia. Deixa eu, antes de ler o texto, contar uma coisa para vocês. Na década de 60, foi publicado um artigo muito interessante na revista Christus, que é uma revista teológica da França. O título do artigo era curioso. O artigo se intitulava Le Troisième Homme, que a tradução seria O Terceiro Homem. Foi Roustan, François Roustan, que escreveu esse artigo Le Troisième Homme. E ele dizia que antigamente havia dois tipos de homens. O primeiro homem, que era aquele sujeito religioso, crente em Deus, na Bíblia, e que estava na igreja. Depois tinha o segundo homem, era aquele que não acreditava em Deus e nem na Bíblia. Esse automaticamente estava fora da igreja. Mas ele notou que agora surge o terceiro homem. É aquele cristão que crê em Deus, crê na Bíblia, mas não quer saber da igreja. Esse fenômeno varreu por toda a Europa. Aqui nos Estados Unidos ele ficou conhecido como o Churchless Christianity, um cristianismo que dispensa a igreja. Na Alemanha, uma vez um teólogo estava pregando com um grupo de jovens alemães sobre Cristo e ficou impressionado porque os jovens estavam felizes ao ouvir o nome de Jesus. Quando ele falou do compromisso com a igreja e com a religião, ele começou a escutar a população dizendo Jesus ja, Kirche nein, que a tradução seria Jesus sim, igreja não. Por que as pessoas estão tão decepcionadas com a igreja? Não seria pelo fato de que a própria igreja está perdendo cada vez que passa a espiritualidade dela? Uma vez aconteceu um episódio muito curioso na época da Idade Moderna. John Huss estava com um companheiro dele olhando as grandes catedrais de ouro da Europa e admiravam-se diante daquelas catedrais. E um amigo de John Huss lembrou com ele um episódio da Bíblia em que dois apóstolos de Jesus, Pedro e João, estavam diante do templo quando o mendigo lhes pediu esmola. E Pedro, olhando para o mendigo, disse: não tenho prata nem ouro. Então, o amigo John Huss falou, hoje a igreja não precisa mais reclamar como o amigo de John Huss, como Pedro, não tem prata nem ouro. Que olha quanta prata e quanto ouro a igreja tem. E John Huss, então, repetiu, mas a igreja já não tem mais autoridade para falar, em nome de Jesus, levanta e anda. Realmente, hoje está crítica a situação do cristianismo. Há muitas pessoas que não vivem o evangelho que pregam. Há muitos que nem pregam o evangelho. Daniel viveu essa situação. O que ele fez? Ficou revoltado? Rompeu com a igreja? Começou a fazer movimentos contrários ao povo de Israel? Não. Ele foi orar a Deus. Uma vez eu vi um título de um sermão muito interessante aqui nos Estados Unidos. Os americanos têm esse costume de colocar os títulos dos sermões na porta da igreja. Eu acho interessante isso, viu? Atrai as pessoas. Eu comecei a ficar lendo os títulos dos sermões. E num deles dizia assim: se está com insônia, não fique contando carneirinhos, vá falar com o pastor. Se você está com problemas também na igreja, não fique só contando, vai falar com o dono da igreja, vai reclamar com o dono. Eu aprendi uma coisa: quando eu tenho qualquer problema como cliente, eu não vou reclamar com o camarada no caixa. Ele não tem culpa, ele está recebendo ordens. Eu vou reclamar com o gerente. E se o gerente não resolver, eu vou reclamar com o superior dele. Eu não vou reclamar com qualquer um. Ontem eu contei para vocês a questão do vício da minha esposa.
Eu pedi uma informação ao guarda que estava na porta do consulado, mas eu não quis conversar com o guarda. O guarda não podia fazer nada. Eu mandei uma carta direto ao cônsul, um e-mail direto para o cônsul. Então, ao invés de ficar reclamando com o seu irmão os problemas da igreja, vá falar com o chefe, vá falar com Deus. Foi isso que Daniel fez. E ele se ajoelhou, e aqui no verso 4 diz a oração que ele fez. Orei ao Senhor, meu Deus. Confessei e disse: Ah, Senhor, Deus, grande e temível, que guarda a aliança e a misericórdia para os que te amam e guardam os teus mandamentos. Temos pecado contra ti, Senhor. Temos cometido iniquidades, procedemos perversamente e fomos rebeldes, apartando-nos dos teus mandamentos e dos teus juízos. Não temos ouvidos aos teus servos, os profetas, que em teu nome falaram aos nossos reis, nossos príncipes, nossos pais, como também a todo o povo da terra. A ti, ó Senhor, pertence a justiça, mas a nós, o coragem e vergonha, como hoje se vê, a nós, os homens de Judá, os moradores de Jerusalém, todo Israel, quer de perto, quer de longe, em todas as terras, por onde tens lançado por causa das suas transgressões que cometeram contra ti. Ó Senhor, a nós pertence o coragem e vergonha. Aos nossos pais, aos nossos príncipes, aos nossos pais, porque temos pecado contra ti. Ao Senhor, nosso Deus, pertence a misericórdia e o perdão, pois nós temos rebelado contra ele. É curioso que Daniel não tinha rebelado contra Deus. Ele tinha sido fiel, mesmo em face do descontentamento do rei Nabucodonosor, mesmo em face à morte, mesmo enfrentando os leões, Daniel foi fiel. Mas é curioso, ele sempre se inclui no meio do povo pecador. Senhor, nós temos pecado contra ti. Nós temos cometido falhas. Interessante isso. Daniel orou: Senhor, o teu povo tem pecado. Olha a igreja, Senhor. Olha a situação da igreja. Tem irmãos que não aprendem a filosofia, a lição de Daniel. Eles são sempre mais perfeitos que todo mundo. Olha a roupa das meninas da igreja. Olha a música. Olha o estado que a igreja está. Daniel não falaria assim. Ele falaria: Senhor, olha o nosso estado. É interessante que estamos vivendo num tempo em que o selo de Deus vai ser colocado sobre o seu povo. E o livro de Ezequiel diz que o selo vai ser colocado. É curioso. Embora o selo de Deus seja a guarda do sétimo dia, do dia do Senhor, Ezequiel não fala que o selo vai ser colocado sobre os que guardam o sábado. Diz que o selo vai ser colocado sobre os que clamam e gemem pelos pecados de Israel. Porque muitos que guardam o sábado não vão receber o selo de Deus. Todos os que receberem o selo de Deus vão guardar o dia do Senhor. Mas nem todos os que guardam o dia do Senhor vão receber o selo de Deus. Porque para receber o selo de Deus, você tem que gemer e clamar pelos pecados de Israel. Então cuidado com os dois extremos. Existe, por um lado, o extremo da acusação. Você nunca se identifica com Israel pecador. Você parece melhor que todo mundo. E por outro lado, tem o extremo do laissez-faire. Deixa como está para ver como é que fica. Não estou nem com nada, estou me fechando. Não, você tem que sofrer com esse povo. E quando Daniel estava orando, uma maravilha aconteceu. Uma luz apareceu onde ele estava. E o anjo de Deus enviado, Gabriel, apareceu. Ele tomou um susto. E Daniel falou algo que eu queria que você pensasse durante essa Santa Ceia. Gabriel falou, Daniel, eu vim porque você é muito amado. E no início das tuas súplicas, saiu a ordem. E eu vim te fazer saber o sentido da visão. A maior velocidade admitida até hoje pelos físicos é a velocidade da luz. São 300 mil quilômetros por segundo. Nessa velocidade, só para você ter uma noção, dá para circundar a Terra 7 vezes em um segundo. Enquanto o seu relógio faz tic-tac, você conseguiria dar 7 voltas em torno do planeta Terra. Mesmo nessa velocidade, a luz gastaria 27 anos para sair de Órion e chegar até aqui. São 27 anos luz. Se você tivesse a velocidade da luz, você gastaria 27 anos para sair daqui e chegar até Órion. O anjo chegou em poucos segundos. Imagine a velocidade de um anjo. Mal Daniel terminou a oração, o anjo veio. Deus tem uma velocidade maior do que a velocidade da luz. E ele pode atender a sua oração se você orar com fé. Eu vou citar.